Série 6, nada na pista 0 do Feirense Marta Mendes, na pista 1 da Juventude Atlântico Laura Rodrigues, na pista 2 do São João de Ver Beatriz Pereira, na pista 3 do Estamos Juntos Eduarda Cardoso, na pista 4 do Estarreja Mariana Jesus, na pista número 5 do Peso da Régua Andréia Barreira, na pista 6 do Crasto Laura Pina, na pista 7 dos Bombeiros Ponta Delgada Núria Cabral e na pista 8 do Viana Natação Liliana Rocha. Vitória para a pista número 4, Mariana Jesus de Estarreja, em 34-41. Segundo lugar para André.